Este momento é mais um momento de reforma, não é? porque está se formando de novo, ou com melhores critérios, a questão das patentes, a questão tanto da UNPI, da Anvisa, tudo para agilizar a prestação dos serviços públicos. Nesse sentido, Marcos e Marco, eh, na verdade, nós estamos diante de uma, de uma reformulação. E é o que o nosso governo tem feito desde a primeira hora: modernizar marcos regulatórios desburocratizar processos, respeitar, enfim, a lógica econômica. Uh, isto libera, meus senhores, minhas senhoras, o potencial de criatividade, de empreendedorismo e de crescimento do nosso país.